Chico Badaró, Rubelita. Mirabella, pessoal de Mirabella, muito obrigado. Tá aí o Lula. O Lula recebendo o carinho da nossa gente. Pontes Cruzeiro, tá aí o nosso queixo. Agora vai machucar o nosso presidente. Olha o carinho. Olha o carinho, Lula, nos braços do povo. Eita, Lula. Esse povo te ama, presidente. Você representa a esperança da nossa gente. A paz, a cultura, a alegria, a emoção. É Lula. É Lula que tá voltando nos braços do povo. Esse é o presidente. Esse é o presidente.